Já tá pego. Só que não tá no bico, não. Ainda pegou, não. Tá só com os pés. Tá só com o bico. Deixa ele encaixar preso. Aí, encaixou agora. Tá só com o bico. Agora mostra. Vai soltar. Tá só com o bico. Segura a mostrinha só com o bico, velho. Segurou só com o bico. E a feminha, viu? E a feminha, o mostrinho de papai aqui tirando só com o bico, a feminha, viu? Que o macho é covarde. Cuida, ó, o gravadorzão ali. Ó. Ai, rapaz. Aqui, ó, o mostrinho de papai nesse dia quanto? Hoje é quanto? 12. 12 de 2 de 2021. Mostrinho de papai pegando a feminha só aqui, ó, filha. Olha. Tá pegada na mão com gosto de gás. Solta, minha querida. Já foi, pai. Que é o monstrinho de papai fazendo sucesso aqui no Pilar, Bahia. É, que nós é assim, agora nós vamos virar turista, viu? Piripiri, arrocha o nó aí com o galo show. Bota pra esbagaçar que o galo monstro tá botando pra estourar junto com o chofreiro delegado da Cunha. Nesse dia 12 de 2 de 2021. 2022, cuida que cuida.